Consegui as caixas. Escolhi mais ou menos como eu vou querer o formato da minha lareira. Agora eu vou encapar. E volto pra mostrar como é que ficou. Vou usar esse papel. Eu paguei R$20 nesse rolo. É o quilo. Esse aqui ficou R$20. Papel de embrulho, ele tem 40 centímetros de largura. Aí eu diluí um pouco de cola branca com um pouquinho de água e vou começar a encapar minhas caixas. Diluída com um pouco de água, eu vou passar na caixa todinha. Isso aqui é uma trincha. E vou encapar com o meu papel. Vou encapar e volto. Parte de cima é essa. Esse papel, gente, eu compro muito assim, porque eu uso bastante. Mas ele é baratinho, vocês compram também ele nas papelarias avulso. Tem lugar que vende até no metro, tá? Eu vou terminar de encaixar essa mantoeira de caixa aqui e volto. Tem minhas caixas todas, tá vendo? Tá solta aqui ainda, eu não preguei ainda, ó. Ainda tá solta. Agora eu vou riscar os quadradinhos pra ficar... Eu cortei um moldezinho de madeira aqui, ó. Vai ser meu molde pra fazer os quadradinhos da... Eu vou riscar porque eu sou muito ruim para desenhar, então eu vou riscar tudinho para depois estar pintando. Eu vou riscar e volto pra gente estar mostrando, tá bom? Ah, e eu gastei bastante cola, viu? Esse vidrinho de cola aqui, ó, foi bem quase uns 3 vidrinhos. Esse aqui só tá na metade de cola branca. Gasta bastante cola. Mas vai ficar legal. Ainda falta pegar o fundo da minha... lareira ainda, tá aqui no chão ainda vou pregar ele. Mas vamos ver, terminar. E parte de cima, tá vendo? Eu risquei com canetinha permanente preta. Aí agora eu vou fazer a sequência do riscado aqui, ó. Vou continuar, vou pôr a tabinha aqui assim e vou continuar. Porque aqui eu vou colar isso aqui e vai ficar uma sequência dos quadradinhos. Depois eu venho pintando. Certo? Aí. Agora eu volto. Agora vamos pintar. Tô na dúvida se eu vou fazer de vermelho ou se de marrom. Ainda falta o fundo lá, riscar pra colar, mas é só depois que eu pintar todinho que eu vou fazer aquele fundo lá. Vamos pintar então. Minha lareira. Escolhi vermelho pra pintar. E essa tinta é uma tinta a óleo. Eu comprei uma latinha pequenininha. Paguei R$7 no vidrinho. Não vou pôr marca porque qualquer tinta que você escolher fica bom. Tá vendo? Eu acho que tá ficando muito legal. Dá mais trabalho você pintar um tijolinho por cada tijolinho. Mas eu acho que vai ficar muito bom o resultado depois. Eu vou pintar aqui, que agora que eu comecei, vai demorar. A hora que eu tiver tudo pintadinho, eu mostro pra ver como é que ficou, tá bom? Aí, como é que ficou? Minha guirlandinha de Papai Noel. Meu cantinho do Natal. Tá pronto. Gastando muito pouquinho. Olha que legal o efeito das luzinhas. Gente, eu vi essa chaminézinha. Não é chaminé, né? Foi no YouTube, a moça ensinando. Achei muito legal, resolvi fazer a minha. E dá um efeito muito, muito bom.
Então é isso. Se vocês gostaram, curtam, compartilhem. E esse é meu cantinho do Natal.